Meu nome é Gabriel Gomes, 23 anos, sou de Porto Alegre, sou formado em publicidade, mas hoje eu me considero um empreendedor social. Eu vim de uma cidade chamada Santa Maria, que é do interior do Rio Grande do Sul, e eu vivi uma mudança drástica assim, na maneira como eu me relacionava com a cidade. Conhecia todos os meus vizinhos, eu jogava bola no parque, a gente brincava de esconde-esconde, brincava de pega-pega, fazia todas essas brincadeiras ocupando as ruas. Quando eu vim para Porto Alegre, eu me deparei com uma cidade vertical, cinza, onde para eu ir para casa de um amigo eu teria que pegar um carro e demorar 30 minutos, 40 minutos. Meu nome é Luciano Braga, eu tenho 27 anos, sou de Porto Alegre, sou formado em publicidade. Eu larguei a publicidade para realizar um sonho meu, que é a Shudeshit hoje. Shudeshit é uma expressão americana, inglesa, né? Que significa trocar ideias. Eu diria que a Shudeshit é uma organização de pessoas que buscam desenvolver projetos para deixar a cidade mais inteligente, criativa e divertida. A gente busca, na verdade, sempre duas coisas com as ações, que um é solucionar problemas na cidade e outro é inspirar pessoas a fazer o mesmo, sabe? Mostrar para elas que elas também têm o poder, que elas também podem fazer as coisas, que não tem que esperar que a prefeitura faça. Nesse viés de solucionar problemas, vamos dizer assim, tem o Que Ônibus Passa Aqui, que a gente criou um adesivo que a gente colou nas paradas de ônibus de Porto Alegre que não são sinalizadas. E nesses adesivos as pessoas podiam escrever que ônibus passavam em cada local. Então o nosso trabalho foi pensar uma sinalização que fosse simples, barata, bonita e eficaz. O início da ideia era super megalomaníaca, né? Era um puta adesivo com um mapa que ia informar onde a pessoa estava, com os pontos mais próximos. E aí a gente começou a enfrentar uma série de problemas, que é orçamento, que é padronização das paradas, né? Então a gente teve que começar a simplificar a ideia, até chegar nesse modelo colaborativo. Então o Que Ônibus Passa Aqui deixou de ser um super adesivo, um monte de informação, na qual a gente ia lá e colar, e transformou num projeto mais simples, onde as pessoas poderiam participar dele escrevendo quais linhas de ônibus elas sabiam que passava naquela parada de ônibus. Então 5 mil paradas em Porto Alegre, né? 5 mil e poucas. A gente precisava de uns 6 mil reais para sinalizar todas. A gente não tinha esse dinheiro, obviamente. Então a gente imprimiu 50 e colou na rua para fazer um vídeo para o Catarse, para o fã, para pedir esses 6 mil. Em 2 dias a gente tinha 1.500. Mas a EPTC, a empresa que cuida das paradas aqui em Porto Alegre, entrou em contato com a gente e abraçou a ideia. A gente vai fazer. Mas a EPTC daí, óbvio, cai na máquina pública, tem toda uma burocracia, testes, eles estão ainda testando o negócio. Eles fizeram em 30 paradas em 4 meses. E como tem vandalismo nesses 30 adesivos, eles ficaram com medo de fazer mais. Esse aqui é um dos poucos adesivos que ainda restam da primeira leva que a gente fez. Faz quase um ano que ele está aqui. Então o que a gente vai fazer agora é fazer a manutenção dele. A gente vai tirar esse que está rasgado, que está velho, e vamos colocar um novo para ver se o projeto continua crescendo. Assim. E o nosso processo criativo é esse, é viver a cidade, é andar antenado, ver o que a gente pode fazer. Eu acho que as pessoas têm a predisposição de fazer o bem, de ajudar. Elas só precisam ter a oportunidade de fazer isso. Eu acredito que desenvolver projetos para a cidade é quase que buscar dentro da pessoa o que realmente deixa ela feliz. Me parece que dessa forma os projetos ganham mais vida, assim, sabe? Mas são mais verdadeiros, sabe?